avisa a Sham si quitemos para ficar con Aumadu según Anunga. El Yashia que vaya a encontrar usa si perderé, más que ni vaya a estar la vaya a ser vosé. Fasa con kiel y perca a mi sangua. E guboru atrás de si safadu para trolar eli. Precisamos construir uma armadilha para pegar o Saci Pererê. Já que ele gosta de pitar um baseado, eu vou usar o restinho de cocaína que eu trouxe do Paraguai para atrair ele. A cocaína do Paraguai é a melhor, com certeza ele vai cair nessa armadilha. Ainda bem que eu sempre carrego um pouco no meu bolso, kkkk.